Ora bom, salve pessoal, aqui estamos nós, Mavic Air, tá bom? Vou levantar aqui o bichinho, é poeirada da porra. Olha só o vento que está, hein tio? Bom, vamos lá fazer um voozinho. Ok, estou com o Litchi, o raio da imagem é que está muito claro, hein pessoal? Ok, está muito saturada. Ah, bom, voltemos ao vídeo, agora sim. Agora está bem, está uma imagenzinha espetacular, tá? Ok, não tinha regulado aí a imagem, tá bom? E bom, ó, vamos fazer aqui um bolzinho, baixinhos, com o Maviczinho Air. Vamos vir ali por baixo da ponte. Ok, ó. Eu estou aqui. Estou a trazer o bichinho na minha direção. Vamos passar por aqui. Tá, mas é muito frio, hein, pessoal? Tchau a vocês, meus brothers. Bom, vamos passar ali por baixo da pontezinha. É assim, não vamos andar muito altos porque tem aí essa catrafada de cabos, tá bom? E depois não só. E é que depois não são só os cabos, tá? O problema é que estamos contra o sol. Olhem a ponte lá por cima, ó. Ela é alta para cacete, hein, pessoal? Bom, vamos por aqui. O problema é que está vento. Ele tem proteções delas, está? Vamos até aqui em cima e depois vamos vir para baixo. Vai ali a ambulância, hein, tio? Isto aqui por cima, de onde eu estou a passar, é só cabos. Isto eu já vi a olho, tá? Aqui é um sitinho espetacular para voar, tá bom? É também, nós nunca pomos ninguém em perigo, não é? Mas quero dizer que aqui é assim um sitinho deserto, sei lá, pá, não se põe ninguém em perigo, nem afins. Acho que nem a natureza, nem os passarinhos, tá bom? Penso eu de que... Eu tenho as proteções deles, porque às vezes por qualquer motivo, vá-se lá saber. Ok, meus brothers. Com as proteções deles, assim, fico mais um pouquinho seguro. E olhem que dronezinho da porra em modo FCC, hein? Eu agora aqui fico fechado, tá? Não vai dar para ir mais para cima. Acho eu que ele não vai aguentar. Tá bom? Não, não aguenta. Não, não. Vamos vir para trás. E ele não aguenta, tio. Porque isto é uma curva à esquerda e eu fico completamente... xingling, tapado, não é? Aqui já temos sinal. Bom, ó... Oh! Ixi, estão a ver, ó, como eu estou mesmo escondido, ó. Ok, e ó, está a vir contra o vento. Bom, vamos lá baixar, vamos vir aqui o mais baixinho possível, tá bom? E vocês podem ver a curva que aqui tem, ó. E mesmo assim já estou fora da linha de vista. Ok.
É, já estou fora da linha de vista, meus bradas. Cacete, com este lítio, com os óculos da Cinecom, pessoal, isto vê-se mosquito, quase que se vê um micróbio. Agora vamos lá para a parte de baixo. Vamos voar mais baixinhos. Vamos assim por aqui. O problema é que está muito frio. Tá bom, ó. Vamos vir aqui, seguir o ribeiro, o riacho, vá. Vamos lá descer mais, descer assim. E vamos por aqui, ó. Espetáculo, hein, tia? Este Mavic Air é para fazer voos baixinhos, vou-vos contar, hein, tia? É um drone excepcional. Ó, ele quase que mergulha na água. Oh, louco! Olha aí só o que ele vai aqui rentinhar a água, hein, tio? O problema é o vento, mano. Está um vento, mas é do cacete. Tá bom? Oxi! Estes galhos secos ali. Hein, tio? Sai para lá. Não bateu em nenhum galho seco? Estou admirado. Eu estou aqui à direita. E ele já vem aqui a passar, ó. Estou ali à direitinha, ó. Que sítio espetáculo, pessoal. Parece um foguete, ó. É aqui que eu estou. Estão-me a ver ali. Tchau, tchau. Vamos lá para a parte de baixo. Vamos lá dar aqui uma voltinha. 13 GPS, está-se bem. Bom, agora vamos deixar aqui a água por um bocadinho e vamos voar. E vamos voar por aqui. Vixe, que é isto? Que aqui está? São troncos, mano. Já são troncos cortadinhos, hein, tio? É, pessoal, este Mavic Air, para quem quer fazer uns voozinhos de curtas distâncias, apesar que este drone vai aos 4 km fácil, tá bom? Nossa, eu vejo tão bem. Hã? Eu vejo tão bem com estes óculos. Cacete, só que aqui é difícil, galhos secos. No bagulho é foda, hein, tio? Vamos passar por aqui, pelo meio. E eu tenho proteções de hélices, de qualquer das maneiras. Tá bom. Modo FCC é foda. Olha onde é que a gente passou, ó. Que coisinha saborosa, mano. Vamos lá baixar mais um bocadinho. E vamos vir aqui mais coladinhos ao chão, ó. E para fazer uns voos assim baixinhos, ó. Ele até embarra aí nessas arvorezinhas que aí estão. Ó. Pim! Grande lago, olhem a sombra ali do bichinho, ó. Tá ali, ó, com as proteções de hélices, ó. Olhem só, estamos aqui mesmo ao ladinho daqui deste bagulho, ó. Com proteções de hélices é outra coisa, hein, tia. Vamos chegar para trás. Ó, estamos aqui por cima desta árvore. Ah, pessoal, nós é louco mesmo. E vamos passar, ó, até empurramos. É com proteções de hélices uma pessoa boa mais seguro, tá bom? Ok? Hoje é só para este tipo de voo. Tá bom, rapaziada? É para isso que cá estamos. Que é para variar um bocadinho. Vamos aqui ver esta árvore, ó. Oxe, ó louco, que ele vai. Ó, já tem pouquinha bateria, tá bom? A seguir vamos fazer um voozinho mais longo e vamos ir lá mais lá para baixo, tá? Olha só. Hã? Nós passamos aqui no bagulho, hein, tio? Olhem aqui a árvorezona. Sim, senhora, nós chegamos aqui mesmo ao chão, ué. Ó.
chegamos mesmo ao chão. Tá bom, pessoal, ó. Vamos chegar mais aqui à frente, ó. Chegamos mesmo aqui ao chãozinho mesmo. Só que ele está a dançar é com o vento. Bom, 25% de bateria, daqui a nada vamos é voltar. Vamos dar a voltinha por aqui e a seguir vamos fazer outro voozinho, mas vamos ir bem lá para baixo, tá bom? 23% de bateria, vamos trazer o bichinho. E bom, é isso, rapaziada, um forte abraço para todos, obrigado aí a todos. Vamos aqui seguir o ribeiro por aqui acima. Só não quero é mergulhá-lo na água, né? Caceta, até dá tontura, tá bom? Até dá tontura, meus brothers. Uma pessoa... é que aqui o terreno sobe. Até dá tontura uma pessoa estar a vir assim ou para cima e a água para baixo. Tá bom? Bom, vamos trazer o drone que daqui a nada vai aterrar. Vamos lá. Gás no bagulho. E bom, pessoal, é isso. Visitem o canal aí então dos colegas. Tá bom? Aí um grande abração forte de coração para todos, obrigado aí a quem se inscreve de novo, olhem para isto, nossa que sensação do capeta, hein, tio? Tá bom? E é isso, meus brothers, forte abração, fiquem aqui com mais este videozinho, ok? E é nóis no bagulho, ó. Tá bom? Onde é que eu vou aterrar aqui o bichinho no meio desta porra toda? Vou aterrá-lo ali. Ora, vamos aterrar aqui, pessoal. Aqui, aqui, aqui. Vamos aterrar assim aqui. Perfeitinho, hein, tio? Vamos só pô-lo assim. Oxi. Para ali um bocadinho. Cacete, ele está a dançar para cacete com o vento. Vamos é subi-lo. Ixi! Ele pousou em cima daqui de uma pedrinha, qualquer coisa. Mas pronto, acho que pousou com segurança. É porque ele já estava mesmo para aterrar, tá bom? Bom, fiquem aí todos bem. Um grande abraço, um beijinho aí forte, aí, um beijinho grande, quero dizer, a minha fã número 1. E é isso, pessoal. Bom, agora vamos fazer um videozinho onde está virado agora o drone, que vocês estão a ver, sempre a voar lá para o fundo, tá bom? Que temos aí uma bateria cheia, vá, fiquem bem, tchau, tchau.